Eu estava no vazio, tomando um chope e curtindo o som ao vivo. E de repente o cara se levantou e lá no fundo foi gritando o meu cantor: toca aquela, toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. Toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. E eu tocando e fazendo sugestão. Ele tocou quase todo o repertório. E o gaiaco só dizia essa não. E a galera assistindo aquela cena resolveu todo mundo ajudar. Foram falando o nome dos cantores. E ele não conseguia lembrar bem comigo. É a nova do Zezé, em forma do Leonardo. A queda do Daniel, a do Guilherme Santiago. E assim foi a noite inteira, até amanhecer o dia. A turma toda perguntava, e ele sempre repetia: toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. Toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. Eu estava no vazio, tomando chope e curtindo o seu movimento. E de repente o cara se levantou, e lá do fundo foi gritando meu cantor: toca aquela, toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. Toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. E ia tocando e fazendo sugestão. Ele tocou quase tudo no repertório. E a Chiquinha só dizia essa não. E a galera assistindo aquela cena resolveu todo mundo ajudar. E acordando no tombo do cantor. E ele não conseguia lembrar. É a nova do Zezé, então a do Leonardo, aquela do Daniel, a do Guilherme Santiago. E assim foi a noite inteira, até amanhecer o dia. A turma toda perguntava, e ele sempre repetia: toca aquela, toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. Toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de amor. Toca aquela, toca aquela, por favor. Toca aquela, aquela que fala de... Eita, bom, mais uma do repertório do Porcelão Assis.